Bom dia, piazada, como é que vocês estão? Aqui tá eu, meu amigo, ó. Barbaridade, beleza, barbaridade? Viu? Tranquilo. Nós temos aqui para nós um voyaginho, para nós fazer embreagem, certo? Uma serviçadinha. Temos ali um câmbio, mas o mais curioso de hoje é aquela maroca lá do fundo, lá. Um barulho muito estranho no câmbio. E já verifiquemos ali com ela, com o câmbio no local, e nós não conseguimos ainda ter total certeza onde que é o barulho. Apresenta ser no rolamento da embreagem. Você pisa, ele fica pulaninho o pedal. Mas você entra de baixo, o barulho parece que é um pouco mais atrás, tipo na caixa de tração, né? Vamos ter que descer o câmbio e para procurar esse defeito. E vamos deixar vocês atualizados, beleza? Eu nunca peguei esse tipo de barulho, às vezes pode ajudar alguém para frente, beleza? Que nós descobrimos que nós vamos passando para vocês. Vem com nós. Vou mostrar o barulho. Ligar o flash aqui, estamos aqui na máquina. Vamos ver se vai dar para vocês escutarem o barulho. Vamos ver quantos mil que ela tá. Focar lá. Tá parecendo a chavinha ali, as coisas, porque nós tava. Desliguei uma caixa de tração pra ver. Vamos ver se vocês vão escutar. Foi perto do câmbio lá, vai ver o barulho. Entendeu? Olha o barulho que faz. Simplesmente a hora que nós pisa na embreagem lá. Ó, chega até o final, ela faz. Ó. Beleza? Vamos descer o câmbio ali e nós mostramos pra vocês. Qualquer novidade, vamos passando pra vocês. Vocês viram o barulho? Rapaz! Daí agora vamos acelerar aqui, vamos descer o câmbio aqui. E eu ainda suspeito do rolamento de embreagem que esteja ruim, porque o pedal fica pulaninho. Mas também o barulho ele transfere para a caixa de tração, né, atrás na 4x4, certo? Vamos vendo como é que tá aqui, né? Já passo para vocês. Nós não vimos nada ainda, pelo menos só estamos escutando barulho. Vamos descer a caixa agora. Fala aí, piazada. Voltando na marocona aqui no dia seguinte, o caminhão tá fora, certo? O barulho que tá fazendo, aqui tá chiando, mas bem pouquinha coisa. Mas o barulho que tá fazendo é o rolamento da ponta do piloto aqui, ó. Vou tentar mostrar para vocês ali. Botando aqui, ó, a capa do rolamento tá aqui, ó. Olha como é que eu tive que tirar, tive que cortar a beirada dele aqui, ó. Ele vai situado aqui dentro do... Deixa eu tentar focar aqui. Aqui dentro, certo? Na bunda do virabrequinho, né? Tá ok? Então o barulho era o rolamento da ponta do piloto. Fazer a substituição dele. O volante bimassa, o rapaz levou lá. Deixa eu apertar um pause aqui. Daí agora eu vou comprar uma lixinha de polir vira. Vou dar um talento aqui para tentar tirar o máximo, porque o cara não quer desmontar o câmbio, quer economizar. E vamos dar uma brunida aqui, ó, certo? Vou estar encerrando o vídeo por aqui da maracona, certo? Para não ficar muito longo. Então o barulho da embreagem lá que vocês viram lá, talvez, não sei se eu faço mais um outro vídeo da montagem, mas é muito pegadinho fazer a vida da montagem, certo? Daí o próximo vidinho talvez saia do voyajão aqui em cima aqui, que é troca de embreagem também. Descer o câmbio ali, qualquer coisa a gente faz um vidinho pra vocês, beleza? E ali fora também nós temos, não vai dar pra ver, tá muita reste. Tem um ninho também que queimando o fuzil da bomba ali. Desmontei a central dele MV. Eu tenho que ficar mudando a câmera pra cá por causa das restes que tem. Queimando o fuzil do relé da bomba central. Abrir a central MV, tem não é um capacitor, uma pecinha dele queimadinha, né? Vai ter que trocar a central também. Queima fuzil da bomba de combustível. Chega a ser o da bomba. Ele é o relé da bomba e da injeção, sabe? E tem o fuzil na frente. Queima. É instalar ligar a chave e queima ele. Foi até substituída essa pecinha pretinha. E no moto elétrica aqui, o pai substituiu pra mim, mas não era a mesma voltagem. Pegou o carro, ficou filé. Daqui a pouco explodiu ela de volta e queimou o fuzil de novo. Beleza então? Mas a dica de hoje é da Maroc. Barulho no pedal ali. Não é aquele. Você desligou ela, não faz aquele tchoc, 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 tchoc. Barulho feio. Não é volante de massa. É
Conforme você pisa na embreagem, o que acontece? Deixa eu explicar melhor para vocês aqui. Quando você pisa na embreagem, o que acontece? A tendência é a ponta do piloto ela parar de rodar, porque a embreagem vai parar para você poder engatar a marcha, certo? A tendência é ele parar. Daí ele queria parar o ex-piloto e como o rolamentinho tava gasto, é um rolamento, tipo de roletinho assim, sabe? Tava arrebentado, ele queria travar o ex-piloto, até inclusive nós engatar a marcha, ela queria tipo, andar, sabe? Você pisava na embreagem com ela engatada, ela queria continuar andando. Não pelo motivo da embreagem, pelo motivo do piloto que continuava rodando, certo? Então barulho pela embreagem muitas das vezes também pode ser o atuador de embreagem, e quando faz aquele, se desliga, ela vai chacoalhar o motor assim, faz tchoc, tchoc, tchoc. Daí é o volante bem massa. Mas esse era o rolamentinho, beleza? Então, fique com Deus e fui!